Olha aí, gente, estamos saindo para mais uma festança aí com o novo som. Aí, vou mostrar quem é que tá chegando aqui, ó. Olha aí. Cada um guarda a roupa como quer, né? Caramba! Como é que é? A cueca dos heróis ele tem da Marvel. Mais uma super festança, estamos saindo agorinha aí, ó. Olha o mate dos guri aí, ó. Chapolin, cara. Empoderável. Então você vamos, gurizada, mais uma lida aí. Vamos tocar baile. Hoje o piloto tá de copiloto. Olha aí quem tá de piloto aí, uma crema. As partes. E eu vou de copiloto, ó, só comandar ele. Credo. Desce já andou 50 mil quilômetros, está cansado. Deus, Só hoje. As perninhas não dá pra nem ficar em pé mais. Olha aí, galera bacana, já estamos aqui ó, na Sociedade Esportiva e Recreativa 10 de julho de Guaraipo Baixo hoje. Hoje a festa é por aqui aí, com o pessoal do Novo Som, né? Vamos ver o que essa galera tá aprontando por aí. Mas olha quem que eu achei aí, ó. Olha quem tá aí. Tava pensando em jogar bola aqui, ó. Ah, não? Vamos jogar bola, Lauro? Nós somos atletas, um corpo atlético. Vamos jogar bola. E essa aí é Guaraipo. Guaraipo Baixo, 10 de julho. Quanto tempo que não tava por aí, ó. Que saudade. As comunidades do interior, bom demais. Eu sou o rei dos meus do maçom, meu do caprichoso. Eu bebo socialmente, sou do tipo silencioso. Gosto de prenda bonita, maneira e arrasta-pé. Onde eu estiver bebendo, tô rodeado de mulher. Gosto de prenda bonita, maneira e arrasta-pé. Onde eu estiver bebendo, tô rodeado de mulher. Chora gaitita chorona, faz um som pras bonitona. Se eu bebo sou majestade e chama um rei da cidade, todo mundo tá dançando. Chegou a marrequinha, vamos fazer o seguinte, vamos desfazer o trenzinho, vira de frente pra cá, vira de frente pra cá. Fica todo mundo de frente pra cá, de frente pra cá. Aí, nós vamos começar dançando pro lado esquerdo de vocês, combinado, né? E hoje estamos aqui, ó, na Sociedade Ipiranga da Vila Síria em Santo Cristo, onde vai estar acontecendo hoje uma festa aí de primeira comunhão. Vem com a gente, você vai acompanhar aí. Mais um gole pro gaiteiro, pra chacoalhar na maneira. Eu sou o rei dos meus do maçom, bêbado caprichoso. Eu bebo socialmente, sou do tipo silencioso. Gosto de prenda bonita, maneira e arrasta-pé. Onde eu estiver bebendo. Olha aí o busão do Novo Som. Vamos ver o que a gurizada tá fazendo aqui dentro aí. Opa! Aí, Estamos aí tomando uma Coca-Cola agora, enquanto que a gente aguarda o povo chegar para mais uma festa hoje. deve ser. Uhum. Só no refrigerante, ó, viu? Coca? É, bebida Coca de, alcoólica não. Coca de Guaraná ou só Coca? Só Coca, sem Só Fernet, Coca. inclusive essa. Ontem na sexta-feira, ontem a gente estava numa super festa também lá em Santo Cristo. Aí sim tinha Fernet. Hoje estamos aqui na Vila Síria agora. Sem Fernet hoje. Fernet tá cortado. O patrão amanhã. não deixa. Só amanhã, só amanhã. Amanhã Gurizada não é de bebê, né? Não. Nós Todo não. mundo muito. Só...
o pessoal da banda toma chimarrão, ó. Ó, aí, ó. Ninguém toma cerveja, né? Estamos aqui na Vila Sírio hoje para mais uma festa bonita, como vocês podem ver. A gurizada tá aqui em cima, esperando para dar algumas palavras para vocês. Só daqui, Lauro, vem aqui. Pessoal que sempre trata a gente com muito carinho, com muito respeito nas comunidades. Os guris estão aí, já fizeram a parte deles, montaram o palco bonitinho, no capricho. Eu vou pedir para eles falar uma coisa para vocês. Essa moçada, buena demais aqui. Quero que vocês falem o que vocês sentem vontade de falar sobre o novo som. Certo, gente. Boa noite. Aqui é o Décio, motorista e da equipe técnica do Novo Som. Quero falar que recebi a oportunidade com essa gurizada boa de ter minha carteira de motorista, fazer amizades, não só aqui dentro como lá fora. E tenho orgulho de trabalhar com a banda e toda a sociedade onde a gente chega é bem recebido. Vou passar a palavra para o meu colega Wagner. Ô galera, tudo bom? É um grande prazer estar aí, trabalhar com essa banda, com esses queridos rapazes aí que são, além de colegas de trabalho, amigos, né? E sempre digo que eu sou muito fã deles também, do trabalho deles, e sou muito gratificante pela oportunidade e pela grande amizade que a gente criou, tanto na banda quanto fora daqui. E estamos aí, né, sempre pela região, nos eventos, recebendo muitos elogios, sendo muito bem tratado, graças a esse grande trabalho que a gente faz aí, todos em conjunto, né? Trabalho formiguinha, todo mundo se ajuda, e é por isso que a gente está tendo essa amizade forte e conseguindo levar o melhor sempre em cada evento que a gente passa. Agora estamos aí, o pessoal está chegando aí para mais um grande evento hoje, aqui na Vila Sírio, em Santo Cristo. Olha aí que bacana, gente. E não esquecem, gente, curtem nossa música na página, no Insta, no Facebook. Não leva ela não. Novo Som. Não leva, porque o Décio já levou. Olha, moçada! Olha só, depois que levou a mulher, aí querem brigar, né? Tá louco? Ô, meu do céu! O que aconteceu? Mas nem da vida fictícia, eu não deixo minhas mulheres, ai, eu não consigo viver em paz, meu amor. Levou ela, Décio? Não deu conta, levei. Cachorrão! Feito! Animação do Sigmar aí pro evento, bombando a mil. Cara do animado do Lauro, né? Ó, estamos aí pra começar mais uma festa aí, ó. Viu? Podem para gato só pros gatinhos. Alô aí, Décio. Agora os mais bonitos vão aparecer agora. Quem é mais bonito? Mais bonito sou eu. Ó. Mais uma assim. Rio azul, no azul dos teus olhos tem sua cor. Rio azul, juntos vamos se amar, com você navegar no barco do amor. Quem tá sentado pode cantar também. Saber Ih, tão cansado, vai lá. depois dessa noite a seu lado, quem pode é sofrer. Passa neguinha, quero ver você passar por debaixo da cordinha. Passa ladrão, passa magrinha, quero ver você passar por debaixo da cordinha. Passa gordão, passa gordinha, quero ver você passar por debaixo da cordinha. Passa amigão, passa loirinha, quero ver você passar por debaixo da cordinha. Vai, passando. Vai, passando. Vai, eu também vou.